Splinter Cell, IP famosíssima da Ubisoft, que tanta gente ama, mas desapareceu, né? Já fazem 10 anos desde o lançamento desse game que vocês estão vendo ao fundo, e nunca mais nós vimos a cara do Sam Fisher em uma continuação do seu próprio jogo, né? Da sua própria IP. Nós vimos bastante do Sam Fisher, por exemplo, em Ghost Recon, em outros jogos da Ubisoft, multiplayer e tal, mas Splinter Cell acabou, nunca mais, foi engavetado, né? Bom, para surpresa de muitos, inclusive a minha, há uns 2, 3 anos atrás, a Ubisoft revelou que estava trabalhando, ou queria iniciar, né, os trabalhos em um remake do primeiro jogo. Todo mundo viu isso, foi notícia para tudo quanto é lugar. A proposta é trazer de volta o que era Splinter Cell, um jogo 100% focado em furtividade, com elementos ali usando, né, como mecânica, na verdade, as sombras. Eu não joguei, tá, na prática, o primeiro game, eu vi vários vídeos, né, até pra poder entender como seria esse tal remake, e cara, era hardcore o negócio, né, e aparentemente o que eles estão querendo fazer com esse remake é isso, trazer de volta aquilo. Bom, sumiram de novo. Sumiram de novo. Anunciaram que estavam trabalhando nisso, mas nunca mais nós tivemos atualização. Provavelmente porque era início de projeto e tal. Bom, não sei. Não faz muito tempo, surgiu o burburinho de que o estúdio responsável pelo game não estava mais trabalhando no game, mas sim dando suporte para outros estúdios da Ubisoft a fazer novos Assassin's Creed, que são, né, o carro-chefe da empresa, e a gente sabe que é o produto mais rentável dele. Aí aquela coisa, beleza, estão auxiliando só ou realmente pararam, cancelaram a produção do Splinter Cell? Bom, não é de duvidar que isso aconteça, porque a gente sabe que infelizmente Ubisoft é uma das empresas que mais cancelam jogos. A gente teve aí 3, 4 jogos cancelados há alguns anos atrás, 2 anos atrás. Foi um bafafá na internet, né? Jogos que a gente nem conhecia, nem chegaram a anunciar, mas que já estavam sendo trabalhados há alguns anos. Então não é de se duvidar, né, que sim, poderiam estar cancelando o Splinter Cell também para poder trabalhar em Assassin's Creed. Ainda mais agora, que teve até a notícia de que a Ubisoft estaria trabalhando em 10 Assassin's Creed para entregar nos próximos 5 anos, cara. Ou seja, nós teremos anos com 2 Assassin's Creed daqui para frente. O que um já era, né, demais, agora 2, né? Bom, enfim. Pra mim era super possível acreditar que o estúdio não estaria mais trabalhando em Splinter Cell. Bom, recentemente, uma publicação na Insider Game afirma que o jogo não só continua em firme desenvolvimento, como também já mandaram aí possível data de lançamento do jogo. Eu quero ver, junto de vocês, eu não li a matéria inteira ainda, até mesmo para poder dissertar aqui junto de vocês, ver qual é que é, né? Então vamos lá e torcer para que realmente esse jogo veja a luz do dia. Porque eu entendo que Assassin's Creed é o carro-chefe e tal, pá, mas pros caras, talvez seja, né? Porque eles não colocam outras coisas de tamanha qualidade no mercado com frequência. Pô, se Splinter Cell tivesse, se tivesse mais games, né, da saga, com a mesma qualidade, o mesmo cuidado e tal, talvez não surgisse um novo público ou traria de volta o público que há tanto tempo não vê nada sobre a franquia? Pô, né? Bom, vamos lá, vamos dar uma olhada. Essa é a notícia, exclusivo. Atualização sobre o desenvolvimento do remake de Splinter Cell. O remake de Splinter Cell está progredindo na Ubisoft, apesar dos rumores de que o jogo foi discretamente cancelado. A Insider Game descobriu que o jogo está sendo desenvolvido sobre o codinome North. Além do codinome, fontes confirmaram que o jogo está sendo construído no Snowdrop Engine. Os jogos de Splinter Cell anteriores usaram a Unreal Engine 2 e 2.5. Essa Snowdrop, se eu não estiver enganado, é a mesma de The Division, é a mesma do Avatar e é a mesma do Star Wars Outlaws
Dá medo, eu sei, mas espero que eles tenham aprendido com os problemas de Outlaws e que, independente da engine, né, eles venham lançar esse game quando realmente estiver pronto e com qualidade. Bom, o Snowdrop foi usado para... Ah lá, isso mesmo, ó. O Snowdrop... Nossa, estava aqui embaixo a informação. O Snowdrop foi usado para desenvolver jogos como The Division, Avatar e Star Wars Outlaws. Anunciado pela primeira vez em dezembro de... Foi engraçado. Anunciado pela primeira vez em dezembro de 2021, o Splinter Cell Remake, ele está sendo liderado pela Ubisoft Toronto. Olha lá, esse é o estúdio. O estúdio pareceu provocar informações sobre o jogo que chegaria em breve. No entanto, isso ainda não aconteceu. Quando foi revelado pela primeira vez, o produtor do jogo, Matt West, disse que ele estava nos estágios iniciais de desenvolvimento. Ele acrescentou que o jogo estava sendo construído do zero, com atualizações nos visuais do jogo, enquanto dizia que o jogo permaneceria linear. Ou seja, não vai ser um jogo de mundo aberto. O que, para mim, particularmente, é feliz de saber. Né? Porque geralmente jogos de mundo aberto demandam mais tempo, mais atenção, e infelizmente isso, essa última parte, né, não tem sido um foco dentro da Ubisoft, a gente tem visto por conta dos trocentos problemas que aconteceram recentemente. Né? A gente sabe que eles continuam a entregar jogos com problemas, Star Wars Outlaws foi o caso mais recente, o jogo veio a menos e a própria Ubisoft abriu a carta dizendo que o jogo não era aquilo que eles estavam esperando e que estavam trabalhando no jogo para poder entregar a experiência que todo mundo queria. Ou seja, o jogo foi entregue sem estar pronto como deveria, entendeu? Tanto que, por conta disso, né, segundo o que eles dizem, Assassin's Creed Shadows também foi adiado para melhoria, correções, mudanças, e vamos ver como é que vai ser. Bom, e o fato de ser linear, né, é que um jogo, teoricamente, é um jogo mais simples de se fazer e dá para colocar mais detalhes, né? A gente, não sei se vocês têm a mesma visão que eu, mas se você pega, por exemplo, um jogo de mundo aberto, né? Um jogo comum de mundo aberto, e depois você pega um game fechado, pequenininho, com uma história ali que começa e termina, mas em um ambiente bem menor. Você vê que os detalhes de tudo, da grama, da pedra, do teto, da iluminação, de é muito melhor, porque eles não têm que ficar gastando tempo em criar a missão secundária, em fazer um mundo gigante, não. Eles têm que focar no mundo pequenininho que eles criaram. Então acabam entregando uma qualidade melhor e maior. Não sei se vocês têm a mesma percepção que eu, mas se eu estiver errado, comenta aí, mas é como eu vejo hoje em dia, né? Bom, abre aspas. À medida que o construímos do zero, vamos atualizá-lo visualmente, assim como alguns dos elementos de design para corresponder ao conforto e às expectativas do jogador, e vamos mantê-lo linear como os jogos originais, não torná-lo um mundo aberto. Amém, né? A experiência do jogo que estamos almejando está diretamente ligada ao que queremos que os jogadores sintam para capturar a essência de quando todos nós jogávamos os jogos atuais. Fontes surgiram que a data de lançamento poderia ser em 2026, mas não quiseram se limitar a esse prazo. Ou seja, as fontes que a Insider Game tem, e elas, sem dúvida alguma, são grandes, né, e confiáveis, porque muitas matérias que eles trouxeram sobre a Ubisoft vem de pessoas que trabalham lá dentro, né? Então, segundo essas fontes, o jogo está planejado para ser lançado aí daqui 2 anos, né? Ele começou aí há 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos, não lembro quando foi anunciado, faz uns 2, 3 anos. Então, um tempo bom, né? Um game com desenvolvimento aí de 4, 5, 6 anos, pô, é para ser entregue um negócio linear ainda, é para ser entregue com primor. Só que, vocês viram ali, eles não querem se limitar a isso. Nós vimos que depois da má recepção de Star Wars e do adiamento de Shadows, a Ubisoft meio que está reformulando a maneira com que ela produz jogos. E eu espero que isso afete não só Assassin's Creed, mas sim afete todos os outros jogos dentro da empresa, dando um tempo maior para a produção do conteúdo, um cuidado melhor, mano, testes melhor, porque
jogando Star Wars Outlaws, eu não consegui acreditar que existe uma equipe de teste dentro da empresa. Não é possível, cara, que testaram o jogo e não pegaram os problemas que todo mundo pegou, entendeu? Então o jogo foi lançado mesmo às pressas. Precisa de uma equipe de testes e tempo para que a galera possa trabalhar. Então por isso eles é dito ali na matéria, né, que eles não querem se limitar a 2026. Pode ser que por conta desses adiamentos, né, o jogo seja jogado mais para frente, né, numa data posterior. E eu, particularmente, eu tô muito em paz com isso, tá? Eu, assim como vocês, eu também, cara, eu fico desanimado com os jogos, com os problemas, com a não mudança, a não melhoria, o não avanço, né? E eu espero que a partir de agora esse tenha sido o chacoalhão que a Ubisoft precisava para poder entregar o que todo mundo quer ver. A gigante francesa de novo renascendo, não sei, né? Teve até o lance aí dela possivelmente se tornar uma empresa fechada de novo. Se isso acontecer, os caras vão poder, como é que fala, cara? Voltar a dar o pitaco naquilo que é deles, né? E não ficar na pressão dos acionistas. Isso também é bom. Bom, vamos ver. O fato é que esse vídeo eu tô fazendo para avisá-los que não, Splinter Cell não foi cancelado, diferente dos rumores mais recentes que nós tínhamos. E torcer para que realmente esse jogo venha com saúde e que venha de verdade, né, rompendo barreiras, para que os fãs, né, antigos da saga tenham uma obra-prima em mãos para poder voltar ao tempo de ouro que jogavam esse game com alegria, né? Eu joguei nesse Blacklist recentemente e, cara, para mim ficou nítido que o jogo tem outra aura, sabe, cara? Um negócio muito bom. Por que não fazem mais jogos assim? Não sei. Vamos ver daqui para frente. Beijo no coração, é nóis. Valeu, galera. Tchau, tchau.